Oi, gente! Eu sou a Lorena Mendes, da Escola de Feltro, e hoje eu tô aqui mais uma vez para ensinar um lindo passo a passo para vocês. É esse enfeite aqui em formato de porta-retrato especial para o Dia dos Pais. E se você quiser baixar os moldes desse porta-retrato, dá uma olhada no link que está na descrição do vídeo. E eu também vim para mostrar para vocês essas peças lindas aqui do curso Safari, feito pela artesã Tati Alonso. Esse curso está lá na Escola de Feltro. Se você quiser saber mais, clique no link que está abaixo no vídeo. Ou acesse escoladefeltro.com.br. Os materiais que nós vamos precisar são feltros coloridos, um feltro estampado, tesouras, caneta, agulha, linha preta para bordar, e linha invisível para costurar ou então linhas de meada na cor do feltro. Tinta de tecido rosa chá, um pincel, cola universal, cola de silicone, cola quente, cianinha, um papel grosso ou papelão, forrobel e uma régua. O primeiro passo é bordar os rostinhos. Então vou pegar aqui um molde que vocês têm. No molde eu já coloquei os risquinhos dos olhinhos e das sobrancelhas que vocês vão bordar. Então você vai abrir com estilete ou com agulha, vai posicionar no feltro que você recortou. E aqui eu vou usar a caneta fantasminha, que é aquela que a gente apaga depois com o calor, tá? Então é só riscar aqui, só pra gente ter uma referência. Se você não tiver caneta fantasminha, pode usar uma lapiseira. E aqui, depois a gente vem com, você pode usar a linha de costura comum ou então a linha de meada, que fica um pouquinho mais grossinho. Vou deixar os olhinhos mais arredondadinhos assim, a sobrancelha, fazer uma curvinha nos olhinhos para ficar mais aparente. Então pronto, já risquei, agora é só vir com a linha preta e a gente vai dar os pontinhos, são aqueles pontinhos pequenininhos, pontinho reto, que a gente entra um pouquinho na frente do risco que a gente fez, que é o ponto atrás, ó, puxa e volta atrás no início. Deu o primeiro ponto. Agora, a gente vai dar o segundo ponto. Aí, a mesma coisa, um pouquinho pra frente, mesmo tamanho do ponto anterior. E volta no mesmo lugar do outro ponto, ó. Pra ficar bem certinho. E é só fazer esse bordadinho, tanto nos olhinhos quanto na sobrancelha dos dois bonequinhos aqui. E arrematar a linha. Pronto, já terminei de bordar aqui o rostinho. Agora é só apagar aqui, ó, com a pontinha do ferro, ó, a caneta fantasminha. E para dar uma dica para vocês, sempre que vocês forem bordar uma peça, um feltro claro com uma linha escura, vocês têm que ir cortando a cada bordadinho que vocês fizerem. Se você for emendar linhas aqui, depois vai ficar aparecendo na parte da frente, tá? E aqui pode ser uma opção também, se você não quiser colar o feltro, qual eu vou fazer para fazer a boquinha, você pode riscar também aqui, abrir, riscar o lugar da boquinha e bordar também com a linha rosa. Pronto, agora já deixei recortado todos os recortes, né, que a gente usa o molde. Tá lá explicadinho pra vocês quantas vezes cada parte tem que fazer. E aqui já adiantei um pouquinho, ó, mostrando que a gente cola. Algumas partes são espelhadas que a gente tem que recortar, tá? A cabeça aqui, por exemplo, é espelhado, ó, com cada uma virada para um lado. E a gente vai usar o forrobel para poder dar um alto relevo aqui nessas partes. Não são todas as partes de um molde que a gente recorta o forrobel. No molde tá explicadinho para vocês o tamanho, tem um molde lá do forrobel também para vocês cortarem, que é na cabeça do papai, no corpinho, em uma das mãos, que só tem um, o outro braço vai ficar escondido, na cabeça do filho. O corpinho do filho é só a parte de cima que tem o forrobel, aqui ó,
porque a parte das perninhas a gente vai encaixar atrás do pescocinho do pai. Então, preciso que ela fique mais fininha. Se ficar muito grossa, eu não vou conseguir encaixar na hora de montar. O menino tem a cabeça, o cabelo, o corpinho, tá vendo? Que tem que ser espelhado. O shortinho, a blusinha, a gola com retalho em vermelho, as manguinhas. E aqui tá o sapatinho, que é um sapatinho de um modelinho e o outro em outro formato, tá vendo? Aqui são as solas e aqui o forrobel para cada sapatinho. Agora nós vamos colar aqui, ó. Só pegar a cola quente, não precisa colocar muita cola, é só para posicionar e depois a gente vai vir costurando em volta para fechar a peça. Pronto, já colei aqui todos os detalhezinhos de feltro. Fiz uma espécie de sanduíche que a gente fala de feltro com forrobel no meio. Se você não tiver o forrobel, pode usar EVA ou até mesmo uma camada de feltro aqui, tá? Que é só para dar um alto relevo pra gente fechar e ficar grossinho. E aqui explicando de novo que as perninhas do menininho não tem o enchimentozinho aqui nem de forrobel, nem GVA, porque na hora que eu for encaixar, aqui na hora de montar, tem que estar fácil aqui. Se ficar muito grosso, eu não vou conseguir colar. Então, já fica assim, ó, a cabecinha, corpinho e a mãozinha do papai, a cabeça, o corpinho e o sapatinho do filho. Agora, a gente vai costurar em volta para fechar. E eu vou usar, para ficar mais fácil, para não ter que ficar trocando linha cada vez que eu chegar aqui, vou usar a linha invisível. Mas você pode usar a linha de meada, a linha de costura, na cor do feltro, e ir costurando aqui, fazendo pontinho caseado, tá? Eu indico você usar a linha de costura, porque elas são mais fininhas, então vai ficar mais delicado, e não vai ficar aparecendo muito a costura e o bordadinho de fora. Então, eu vou usar a linha invisível aqui. A gente usa só um fio da linha invisível, não é dois fios, porque ela é muito fininha, então ela embola muito. Então, tem que tomar um certo cuidado, mas a vantagem é de que a gente não tem que ficar trocando as cores das linhas toda vez que a gente chegar numa cor diferente aqui. E eu vou fazer o pontinho, que não é o pontinho caseado, porque o pontinho caseado com a linha invisível, ele fica muito embolado, fica difícil de fazer. Então, vou entrar aqui, vou esconder o nozinho. O nozinho na linha invisível tem que dar várias vezes para conseguir ficar preso aqui dentro do feltro. E eu vou fazer o pontinho que chama pontinho chuleado. Algumas de vocês já devem conhecer. É um pontinho que a gente entra na frente e eu vou sair atrás um pouquinho para frente de onde eu dei o ponto anterior, tá? Eu não vou entrar no mesmo lugar, não. Ó. E aí, é só puxar. E é um pontinho mais fácil do que o ponto caseado. E a gente vai fechando. Como a linha é invisível, não dá pra gente... fica bem delicado, não dá pra ver a costura. Não puxa muito a linha, senão vai marcar muito o feltro. Pega bem pouquinho o feltro, bem na beiradinha. Se você for usar a linha invisível. E aí vai dando esses pontinhos assim. É só entrar, sair. Ele vai ficar um pontinho na diagonal, tá? Não tem que passar por dentro de argola. É só ir puxando. Vou fazer mais uns pontinhos para você mostrar para vocês como que fica. Ó. Mais um pontinho. Tem que tomar cuidado para a linha não entrar dentro da outra. E ir puxando devagar. Com pontinhos pequenininhos e bem certinhos. Você pode dar pontinhos mais largos, não precisa ser muito próximo do outro.
Que aí vai ficar mais delicado, ainda não vai ficar muita quantidade de ponto na peça, só mesmo para fechar o feltro. Então, pronto, ó. Vai ficar assim de começo, ó. Não dá pra gente ver. Ou então você pode fazer esse mesmo pontinho com a linha de costura. Se você fizer com a linha de meada, que a gente usa dois fios, vai ficar muito grosseiro. Então, com a linha de meada, é melhor você fazer com um ponto caseado, tá? Então, é isso. Eu vou fazer, vou costurar aqui todas essas partes. E depois que costurar, a gente vem para poder montar a peça. Tá fazendo passo a passo junto comigo? E aí, tá gostando? Então, se você ainda não é aluno da Escola de Feltro, você está perdendo esses cursos lindos aqui. Esse curso é o curso Safari da Tati Alonso. Então, se você quiser aprender mais com a gente, acesse escoladefeltro.com.br. Pronto, costurei todas as peças aqui, que são as pecinhas que a gente teria que bordar, e já deixei aqui separadinho, bem montadinha a boquinha e recortado o narizinho, tanto do papai quanto do menininho. E para poder explicar para vocês, quando a gente passa a agulha que você for usar para poder fazer esses pontinhos aqui, para eles ficarem mais discretos, você tem que usar uma agulha bem fininha. Aí vai ficar os furinhos assim, e você vem depois com a agulha mesmo e disfarça esses buraquinhos, mexendo aqui no, nos pelinhos do feltro, tá? E outra coisa também é essa parte do corpinho, como a gente colocou o forrobel só na parte de cima, não colocou nas perninhas. Eu coloquei um pouquinho só de enchimento, assim, essa quantidade de enchimento aqui no joelhinho. Então, eu comecei a costurar aqui, em cima do no, na parte do short. Comecei a costura aqui, fui, contornei tudo. E antes de fechar, coloquei um pouquinho de enchimento só no joelho, só para dar um alto relevo aqui. Mas nos pezinhos, nessa parte aqui, não tem nenhum enchimento nem nada. Só mesmo o feltro aqui, tá lá? Agora a gente vai montar, vou montar o rostinho aqui. Agora eu vou pegar a cola quente. Vou pegar aqui a boquinha que eu já montei, tá? Pode fazer com papel termocolante ou apenas recortar e colar com a cola quente mesmo. E aí a gente vem, coloca só um pouquinho de cola no centro, assim uma gotinha. Posiciona aqui. Pressiona. Depois que posicionar, você vem, estica no cantinho, para poder colocar no cantinho, bem pouquinho. E toma bastante cuidado para não borrar a peça com cola quente, tá? Só um pouquinho. Se tiver algum excesso de cola no cantinho, a gente pega a tesoura assim, empurra, ó. Empurra pra debaixo aqui do feltro. E pronto. E aqui não tem esse desenho aqui no molde, mas é só mesmo recortar um pedacinho de feltro na cor pele mesmo, fazendo tipo uma meia lua aqui, e colocar aqui só pra dar o efeito. Um narizinho, ou então você pode bordar ou pintar também, ou pode até mesmo deixar sem, não tem necessidade de colocar. Aqui, um pouquinho do menininho também, mesma coisa, um pouquinho de cola. E o narizinho. Agora a gente vai montar os corpinhos aqui. Primeira parte que eu vou colocar é o corpinho do menininho aqui em cima do pescoço do papai. A gente encaixa assim e vou deixar um pouquinho inclinado para esse lado. Não vou deixar assim, não. A gente tem que deixar um pouquinho para esse lado aqui, porque a cabecinha do papai vai ficar aqui e assim. Então, deixa inclinadinho. Aí vem com a cola quente aqui.
Colar aqui o pescoço também pra fixar. Agora a gente põe a cabeça. Pode passar bastante cola aqui. E aqui a gente vem o bracinho, cola também aqui atrás. E aqui o corpinho do menininho em cima também, passa um pouquinho de cola pra fixar. Agora a gente vem com o braço, vou passar aqui a perna, aqui. Deixa bem rentinho aqui assim, ó. Pronto. Agora é só colocar os pezinhos, o sapatinho. Inclinado pra cá. E por final, a gente posiciona a cabeça do menininho aqui. No pescocinho. Depois a gente vai fixar tudo isso no porta-retrato. Só pra gente montar. E aí fica prontinho o desenho. Você pode usar tanto em porta-retrato ou em flâmulas também. Fica várias opções. E agora a gente vai passar para a etapa de montar o porta-retrato. Agora a gente vai montar a base primeiro do porta-retrato, que a gente vai usar a medida do papelão, que tá no molde para vocês, e duas medidas iguais, que é a parte de trás e a parte da frente, que vai ficar como base pra, atrás do tecido estampado que a gente vai colocar. Isso aqui é mesmo pra gente dar uma resistência no porta-retrato. Então, vou pegar aqui a cola quente, a gente vai fazer um sanduíche aqui para esconder a parte do papelão. Eu vou aplicar nas bordinhas aqui a cola. Tem que ser rápido, porque senão a cola seca. Ela seca bem rápido. A gente posiciona e vai deixar umas bordinhas pequenas do feltro para poder depois fechar e colar e não ficar parecendo papelão. Tá? Agora aqui. Pode ser papelão ou um papel grosso, tipo papel cartão. Só mesmo para dar uma firmeza na estrutura aqui, para não ficar muito, muito mole. E agora aqui, a gente vai colando as beiradinhas e tirando o excesso de cola. Junta bem, o máximo possível aqui. Você pode cortar com um cortador circular, que fica bem prático para você deixar bem retinho usando uma régua. Ou então você faz o risco e corta com a tesoura mesmo, tá? E para dar uma dica para vocês, para ficar bem certinho, não ficar torto, não ficar desalinhado, você pode usar essa régua quadriculada, que ela dá já a posição, você só precisa cortar com um cortador circular, que fica bem retinho aqui, não fica torto. Agora a gente monta a parte, que é a parte da estampa, que é a parte menor, que vai ficar no meio, né? E aqui a parte da frente, que é para dar o efeito de porta-retrato. Tá bom? E tem um molde, as medidas certinhas para vocês recortarem essa parte aqui no molde. E aqui, já para explicar, a gente recorta duas partes, que é para fazer o suporte que vai ficar atrás do porta-retrato para não deixar ele cair. Então, depois eu vou explicar também para vocês como que faz isso aqui. Então, primeiro a gente vai posicionar aqui, centralizar. É interessante usar a régua porque você sabe a medida certinho para não sair do lugar. Se você for usar uma cor mais escura
né, que não seja o feltro branco, você pode recortar o feltro estampado do mesmo tamanho, deixando apenas uma bordinha aqui a menos para você fechar com o feltro da frente, tá? Não ficar aparecendo aquele tanto de camadas. Mas como é o feltro branco, eu recortei menorzinho, porque senão vai ficar aparecendo a estampa. Vai atravessar aqui, vai ficar aparecendo a estampa atrás do feltro branco, tá? Então, já posicionada aqui. Certinho. Depois de posicionar, a gente vem levantar aqui. Passa bastante cola, deixa bem certinho os cantinhos. Tira aqui a mesma coisa. Você pode usar cola de silicone, tá? Se preferir, não precisa ser cola quente. E aqui já vou passar aqui bem na bordinha aqui. Feito com filtro. Tem que prestar bastante atenção em colar as beiradinhas certinho. Não fica nada torto. E essa etapa é só mesmo de colar, a gente não precisa costurar. Se você quiser depois passar um pontinho caseado nas bordinhas, você pode também, para deixar mais detalhado, mas ou então usar acessórios de aviamentos, como pompom, fitinhas, só para dar um acabamento mesmo no, na borda da peça. Aqui, eu passo um pouquinho. E aí, fica prontinho. Já montei. Essa é a base do porta-retrato. Fica certinho assim. E agora, para dar um acabamentozinho aqui na bordinha, eu vou colocar a cianinha. É uma ótima opção para a gente poder fazer um acabamento e dar um detalhe mais visível no porta-retrato. Vou cortar aqui. A gente começa pelo cantinho aqui, ó, onde tem essa ondinha, a gente meio que junta e faz essa quininha aqui, ó, fazendo assim, tá? E aí vai ficar como se fosse uma quininha pro lado de fora, e depois a gente vem colando aqui. E para colar a cianinha, eu gosto de usar a cola universal, porque a cola quente, ela, como ela seca bem rápido, às vezes ela não adere muito bem na cianinha. Então, eu vou usar a cola universal aqui. A gente passa primeiro na cianinha mesmo, por causa das curvinhas que tem. Vou posicionar. E aí, a gente dobra essa quina aqui e faz o primeiro cantinho. Segura um pouquinho para fixar. E agora eu vou passar a cola universal na cianinha, porém eu vou passar apenas na parte inferior, nessa parte aqui para baixo, aqui na parte de trás. Não vou passar aqui porque aqui vai ficar sobrando aqui, ó. Não vai aparecer, vai ficar uma quininha. Então, a gente passa apenas na cianinha, não passa no feltro, porque senão, como tem zigue-zague, vai borrar e vai ficar com excesso de cola aqui. Então, a gente passa só na cianinha, só nessa parte de baixo. Ou então, você pode usar uma fitinha, outras coisas,
Que não seja assim onduladas, tá? É só a gente fazer isso, fazer as quininhas em cada uma delas aqui e finalizar e dar um acabamento no porta-retrato. Então vamos lá. E para finalizar aqui, ó, a junção na cianinha com a outra, a gente só cola em cima. Cola bem rente aqui, vou cortar o excesso aqui no cantinho. Aqui, segura um pouquinho. A gente pode deixar um pouquinho mais de cola nessa parte para fixar bem e não evitar de desfiar a cianinha aqui. Vou colocar mais um pouquinho aqui gordinho. Cura. E aí fica prontinho o acabamento do porta-retrato texano. Prontinho. Agora a gente já pode montar, colar. A gente vai colocar a palavra pai, que eu já recortei aqui. E só para explicar para vocês como que eu fiz, eu usei o papel termocolante da Tecla Bel, que a gente pega o molde recortadinho aqui, ó. Recortei a palavra pai no molde e a gente risca do lado da cola mesmo. Ele não precisa ser do lado avesso, não precisa ser espelhado, é só você riscar, risca direitinho aqui, depois corta e aí já vai ficar certinho aqui, ó. O risco aqui, a gente corta do jeitinho que eu recortei e aí fica bem fácil, fica mais firme, mais fácil de recortar e fica mais delicado, fica mais certinho o corte. Aqui nessa parte aqui eu não usei o termocolante, cortei mesmo só o feltro normal, tá? E agora a gente posiciona. Se você não usar o termocolante, você pode usar a cola silicone ou a cola quente para colar, mas aqui como tá com a termocolante, eu vou posicionar e passar o ferro em cima para fixar. A gente vai posicionar aqui e aí eu passo o ferro em cima, só a pontinha. Primeiro para fixar, depois a gente deixa uns 20 segundinhos o ferro parado em cima, só para fixar melhor. Se você preferir, para não ter perigo de queimar o feltro, você pode usar um papel, colocar em cima, um tecido, porque o feltro ele é mais sensível ao calor. Mas aqui, colocando devagarzinho, não tem problema não. Temperatura algodão, tá? E depois que fixar, a gente vai colocar aqui, posicionar, deixar no centro mesmo. A gente passa na parte inferior, quente. E agora a gente vai colar aqui no centro, posicionando como se fosse uma foto, um beiradinho aqui, deixa mais rentinho aqui a parte do onde finaliza o corpinho e passa a cola. Não precisa ser muita cola, é melhor você passar pouca cola em mais lugares do que você passar muita cola num lugar só, né? Segura para fixar aqui no cantinho. Aqui soltou. Fixa a cabecinha, bracinhos.
fica pronto o porta-retrato. Agora a gente só precisa fazer o suporte atrás, que são essas duas medidas aqui. Tá lá um molde para você, desse jeitinho aqui. E primeiro, para poder reforçar, eu vou passar aqui, ó, bastante cola de silicone. É como se você tiver o termocolante, você pode usar o termocolante mesmo. Para poder dublar o feltro aqui. A gente passa a cola, passa mais meio. Depois a gente vem com o ferro por cima, só para fixar melhor. Aqui a gente tem que pôr bastante cola, porque como a gente vai cortar, vai ficar as beiradinhas. Depois que cortar, a gente vem e corta e cola os cantinhos também. Posicionei aqui. Vou vir com ferro, só para grudar mais. E espalhar a cola aqui. No centro. E agora a gente tem que vir nos cantinhos aqui. Colar e deixar bem rentinho. E depois que a gente colar essas bordinhas, ficar bem coladinho, a gente vai recortar o molde. Já colei todos os cantinhos, aí a gente tira o excesso de cola assim, com tesoura mesmo. Se ficar alguma quininha sobrando, a gente corta bem pra tirar o excesso. Vai ficar bem, bem certinho. Se você quiser, você pode usar também EVA no lugar de feltro, tá? Nessa parte aqui. Que como vai ficar atrás do porta-retrato, não tem problema, você pode usar o EVA. Porque o EVA é mais grossinho, mais resistente que o feltro também. Agora, a gente coloca aqui. Vou usar o molde como gabarito para eu poder riscar onde que eu tenho que cortar. Vou usar a caneta reta projetor. Então, a gente corta do mesmo jeitinho. Agora a gente vai cortar. E como a gente colou aqui, na hora que a gente abrir, vai ficar com sobrando também. E a gente vai precisar colar as bordinhas do mesmo jeito que a gente fez aqui nessa lateral. Eu vou abrir. E depois de abrir, a gente vem pregando os cantinhos com cola. Depois é só colocar na parte de trás do porta-retrato. Aí a gente verifica, tá vendo? Com excesso aqui. Vou usar cola quente. Colei certinho. Agora vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado.
Nessa etapa aqui, se você quiser, você pode usar o termocolante, que fica mais prático e mais fácil, né? Fica mais firme também do que se você fazendo do jeito que eu tô fazendo. Mas eu tô fazendo assim só para mostrar para vocês que se você não tiver o termocolante em casa, dá para fazer assim também. Dá um pouquinho de trabalho, mas fica bom também, tá? Ou então um EVA, que o EVA não precisa de colar também, não precisa dublar, porque ele já é mais grosso, é só você recortar o molde e pronto. Já colei todos os excessos, agora a gente vem aqui. Porta-retrato. E aí a gente faz isso aqui, a gente vai abrir e colar essa bordinha aqui no cantinho, tá? Vou colar essa parte, a gente cola também no centro e também aqui nessa lateral. Posição. Fica aqui no meio também. Lembrando que tem que posicionar. O suporte aqui na parte de trás, ó, vai ficar assim, tá? E ele fica um pouquinho molinho assim. Se você quiser, para poder deixar mais firme, você usa o EVA ou então pode usar até mesmo um pedaço de papel aqui no centro. Mas aqui já dá para você ver que vai ficar em pé também o porta-retrato. E assim você consegue fazer um porta-retrato 100% de feltro. Ficou linda essa peça, não ficou? Então, se você gostou desse trabalho, gostou da aula, deixe seu comentário aqui no vídeo, curta, compartilhe com seus amigos e se inscreva no nosso canal. Um beijo e até a próxima! Aê! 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 Aê!